E aí galera, hoje é o seguinte, eu tô aqui na garagem daqui de casa, vocês estão vendo aí o Gol, a panorâmica do Gol. E é o seguinte galera, eu tô com o equipamento lá embaixo, lá, não sei se vai dar pra vocês verem, ó, o equipamento tá lá embaixo. E a gente vai fazer o teste de grave, né galera. Seguinte, então eu vou pegar o Gol aqui, vou colocar todos os equipamentos lá dentro e a gente vai colar lá na casa do colega nosso lá e a gente vai botar o som lá na casa dele. Então segue a gente aí que o vídeo dessa vez vai ficar bem interessante. Não é o primeiro vídeo que eu tô fazendo galera, mas é o primeiro que eu vou estar postando no canal. Se vocês gostarem do vídeo, curte aí, dá aquele like maroto que vai ajudar a gente demais galera. Então é isso aí, bora pra frente. Então aí, ó, colocamos uma pedrinha aí que nós é louco, mas nós é consciente, né? E colocamos uma pedrinha no carro agora aqui. Abriu os porta-mala. Tchanã, pô, temos. E é o seguinte, galera, vocês vão ver só a parte boa, né? Tem equipamento pra caramba, velho. Golzinho aqui é igual o coração de mãe, cabe tudo. Olha lá, ainda tem mesa, tem caixa. Tem mais duas caixas, galera. Tem mesa aí, ó. Eles vão fazer o review, equalizador, mesa, pedestal e tal. Ali o outro amplificador. Mas vocês vão ver só chegando lá. Agora vocês vão ver só chegando lá na casa do amigo lá. Acabamos de colocar as coisas aqui dentro do carro, mano. E ver se isso aqui não é coração de mãe. Mano, tá muito cheio, velho. Pra onde você olha, pra onde tu olha, não dá pra focar aqui direito não, mas pra onde tu olha, velho, pra onde olha tem caixa, mano. E do outro lado tem mais, ó. Tem que dar uns limpadas ali no banco da Suzana Madalena, né, velho, porque olha lá, que sujeira, velho, eu não consigo focar não. Que sujeira, mano. Mano, agora nós estamos indo pra lá, velho. E seguinte, olha lá as galinhas no meio da terra ali, viado. Você é louco, tio. Então quase chegando já na casa do irmãozinho ali, velho. Olha lá, ó, passando em cima. Eita glória. Quase chegando ao destino. Bora que daqui a pouco nós vamos estar montando aquele som, né? Tudo montado, viado. Parado no bailão, com o popozão no chão, o popozão no chão, e o popozão no chão. Parado no bailão, ela com o popozão no chão. Eu quero mais que você se expanda. Tô dando risada bem da sua, quero sentando, dedicando e jogando pra trás. Popozão no chão, o popozão no chão,